Meus amores, hoje vou lhes levar para um momento muito decisivo na minha vida. Estão vendo esse cabelo ruivo que nos acompanhou ao longo de 3 anos? Me acompanhou, né? Mas vocês me acompanham, então somos todos uma grande família. Mas enfim, hoje tomei coragem, enfim, vou voltar o meu cabelo ao tom natural. Calma, pera, já expliquei tudo pelas redes sociais do Acorda, mas falaremos mais um bocadinho acerca disso, dessa decisão. Gente, eu pinto o cabelo tanto tempo que eu não lembro a cor natural do meu cabelo, eu não sei se tem ou não fios brancos. Isso é absurdo, preciso retomar as raízes e teremos todo um novo processo, como vocês sabem, assim... Eu tô contra a luz agora, né, mas... Enfim, ah tá, e também estou gravando do... Vlogando do celular, se a qualidade da imagem ficar um pouquinho diferente. Primeira vez, amores, vou me adaptar e... Então, uma mudança no cabelo é um marco transitório, não é, gente? Assim, sempre uma nova fase da vida, uma nova fase de relacionamento, uma nova fase de qualquer coisa. Mudar o cabelo é bem representativo e eu estou numa nova fase da minha vida e quero dividir muito com vocês, uma fase de reconhecimento, uma fase que eu quero me conhecer por completo. Não que um cabelo colorido diga menos sobre uma pessoa, que ela não tenha autoconhecimento, mas me entendam, pra mim, assim, isso vai ser uma mudança. Enfim, pessoal, esse vlog vai ser rapidinho pra mostrar mais ou menos como foi minha reação. Depois farei um outro vídeo lhes explicando, assim, como foi o processo, o que eu pesquisei, por que que decidi o salão, o profissional, esse tipo de coisa. Então, caramba, eu tô atrasada. E tem um muro lindo aqui pra fotografia. Eu acho que vou pausar nele e tirar uma foto pra vocês. Chegando no salão, voltaremos a conversar. Tenho que mostrar algo muito curioso pra vocês, gente. Olha só, no meio do caminho havia uma árvore. Havia uma árvore no meio do caminho. Adoro essa rua. Meio nonsense, assim, com uma árvore no meio. E estamos chegando no salão. Galera, estou empolgada. Na verdade, assim, curiosa também. Chegamos aqui no Espaço Diplomata. Vou mostrar pra vocês um salão super gracinha. Aqui está. Ele é bem tradicional, fica pertinho da minha casa. Existe há não sei quantos anos. Acho que esse salão é mais velho do que eu. E vamos entrar! Bom dia, meninas! Acho que é 9h30 ou 9h30? 9h30, né? Cedo e... Caramba, pessoal, estou empolgada. Uau, um monte de produtinhos, um monte de produtinhos. Tá bom, hoje. Cadê a Lu? Bom dia. Gente, é profissional. A única que eu confiei, que soube me dizer realmente. Nem perguntei se ela quer aparecer, olha só. Tudo bem? Tô empolgada, super empolgada. Ah, isso aí, hoje é a transformação. Transformação total. E eu tenho umas ideias na cabeça também. Ah, quero conversar com você. Isso aí. Ela é incrível, ela entende muito de colorimetria, gente. Então, gente, a Lu já preparou a coloração. Ela tá com vergonha de aparecer. Mas eu entendo, vocês não sabem como é complicado aparecer numa câmera. E eu inventei moda. Vocês acham que vai ficar muito legal. E não sei pra onde olhar ainda, porque eu não tô acostumada a gravar com esse celular. Enfim, gente. Tá empolgada, Lu, tá empolgada. E vamos cortar também. Uma coisa por vez. Beleza? Despedindo. Um pouco ruivo agora.
A Lu tá preparando a coloração e... vai ficar lindo, eu acho, eu não sei. Caramba, gente. Por quê? Por que mudar o cabelo é algo que mexe tanto assim com a gente? Eu fico... eu tô numa adrenalina aqui. Caramba, eu poderia dançar. Eu poderia dançar agora. Ou beber alguma coisa. Beber. Eu beberia algo. Eu beberia um drink. Por que não tem drink assim no salão? Pronto, minha coloração tá pronta. Bora lá. Agora vai, agora não tem mais volta não, né, Lu? Se eu sair correndo com a capa do salão. Não, não gente, eu tô numa adrenalina. Muita adrenalina. Tá filmando ou você tá gravando? Tá, você tá gravando, né? Tô gravando. Eu não tô vendo, não chega nada. Como é que tá daí? Tá legal? Tá sim. Eu tô muito curiosa, Lu. É um misto de curiosidade com adrenalina, com expectativa do que vocês irão achar. Gente, eu tô muito curiosa pra saber o que vocês irão achar desse makeover todo. Gente, olha a minha responsabilidade, hein? É. Que responsabilidade que eu tenho hoje. Tem mesmo, hein? Ainda mais porque ela também vai cortar o meu cabelo, galera. Vocês sabem que faz um bom tempo, acho que faz anos que eu não coloco meu cabelo na mão de ninguém. Tá saindo! Ai, que curiosidade. Eu sei que vocês também estão curiosos para saber o que a Lu usou no cabelo, quais as cores, como foi o processo. Mas isso será tema para um próximo vídeo, ok? Terminamos a primeira etapa, meus amores. E vou aproveitar e fazer a sobrancelha, né? Nossa, aqui é tão cheio de espelho. Todos os espelhos, em todos os lugares. Eu quero esse aqui, ó. Muito bobo, eu tô empolgada e eu não sei direito pra onde olhar ainda, gravando o celular. Mas assim já fico dando spoiler da cor, vou mostrar agora ainda pro pessoal. A Lu tá dizendo que ficou maravilhoso, só pra me deixar muito mais curiosa. Então, meus amores, ainda não é agora que a cor do cabelo será revelada. Nem sei se vou revelar pra vocês nesse vlog. Mentira, mentira, vou sim. E agora estou com um reconstrutor na cabeça. Vou fazer a sobrancelha, aproveitar, né?
faz o quê? Ir ao banheiro. Preciso ir ao banheiro. Enfim. Dia de beleza aqui hoje. Mais um processo pra esse dia. Ai, gente, não aguentei não. Tirei maquiagem. Vocês sabem que eu não curto muito ficar de maquiagem, né? É blogueira mesmo. Constatou que eu sou blogueira. Sim. Verdadeiramente, já é. Segundo. Mas é, por onde eu vou, eu tenho que levar. Eu tenho que levar a galera junto comigo, porque senão eles me batem. Então, oi, pessoal da corda. Ei, tô pintando o cabelo, tá? Eu também. Bem babadinho. Ah, que isso, você é linda. Agora, galera, eu tenho que ficar quieta aqui, senão ela me bate. Posso te filmar? Pode. Oh, como você tá linda, tá vendo? Essas mulheres. Meus amores, ainda não vou revelar a cor pra vocês, mas a Lu vai cortar o meu cabelo com uma técnica muito bacana, muito bacana. Vou passar pra ela conversar um pouquinho com vocês acerca dessa técnica. Olá, gente, tudo bem? Eu sou a Lu, tô fazendo o cabelo da Karina, então hoje nós vamos cortar o cabelo dela agora, estamos no processo de corte. E nós vamos fazer um corte que é utilizar um método francês, que é o método Pi, é um método onde nós trabalhamos com ângulos e formas, e nós vamos, no cabelo da Karina, trabalhar com uma distribuição maior de volume, que é isso que ela quer. Então vocês aguardem o resultado, que vai ficar maravilhoso. Ai, que dor. Isso dói, tá? Isso é volume. Isso é volume, gente. Nossa. Quero volume massa. Sim, é lindo. Isso que queremos. Muito volume. Será que iremos conseguir? Continue. Continue. Gente, olhem só, já tá dando pra ver as camadas e o volume aqui atrás. Gente, olha esse volume surgindo. E vocês sabem que o cabelo cacheado, no dia que corta, costuma se sentir assim, tanto quanto ofendido, e ele encolhe, né? Mas não, olha isso! Que coisa linda é essa, gente? Ah, oh, ficou lindo, não pegou? Você arrasou, cara! Tá maravilhoso! Nossa, menina! Que loucura! Não, eu já achava linda, agora tá mais maravilhoso! Obrigada, linda! Muito linda. Tem que liberar você. Deixa eu tirar uma foto de você. Eu vou buscar no meu. Agora a Lu tem que me liberar. Ela tá. A Lu está me deixando ir. Vamos lá. Um beijo, querida.
Muito obrigada. Obrigada a você. Oh, tá. Olha esse corte, gente. Amanhã eu vou voltar aqui pra eles mostrar como esse cabelo ficou. Quando a gente finaliza em casa fica diferente, né? É, mas eu tenho certeza que se ficou bom assim no salão, em casa vai ficar algo de louco, algo de louco. Lu, você é uma querida, você é... Oh, gente, ela. Aliás, todas vocês, um pessoal muito querido aqui no salão. Muito obrigada, gente. E ainda conversaremos mais. Esperem aí. Gente, não tem como não amar esse cabelo. Estou encantada. Estou encantada. Valeu cada centavo investido. Assim, com força, saca? É... Nossa, estou encantada com o resultado. Estou encantada. E agora, o que será que o Marco vai achar, hein? Vamos pra casa comigo. O Marco tá lá. O que será que ele acha? Eu tô muito feliz, gente. Muito feliz com o resultado. Foi bem além das expectativas, assim. E olha que bonito! Abacaxi. Adoro abacaxi, mas toda vez que eu como abacaxi, eu fico com a boca cheia de ácido. Indo pra casa. Eu tô ansiosa. Acabei de publicar no Instagram o resultado, não por foto, mas por Insta Stories. E caramba, tô recebendo muitas e muitas mensagens de vocês, muitas coisas. Gente, obrigada pelo carinho. Eu vou responder a todos. Se você não me segue no Instagram, ó, meu amigo, vamos ficar juntinho. @acordabonita. Estou encantada, super recomendo, de boa, assim, é... Não é publi, é amor. E mesmo se fosse publi, vocês sabem que eu só faço publi de coisas que eu gosto, então falo a mesma coisa, mas enfim. O Diplomata arrasou, arrasou muito além das minhas expectativas, assim. Fantástico. Estou chegando em casa. Agora vocês vão ter que me aturar, gente. Barulho de obra. É. Estou perto de casa. Estou ansiosa para mostrar para o Marco. O 11º andar não. Eu vou pelo de serviço. Ai, gente, eu fiquei metendo o dedo aqui o tempo inteiro. Perdão. Eu juro que eu vou melhorar isso. Gente, eu tô impressionada com o corte. Tá lindíssimo. Você viu a Rita ali, como que ela tá agora? Que cabelo lindo. Não vi. Eu queria cortar igual dela. Ué, corta? Ela tá... Mas não sei quem sabe fazer aquilo. Tá então, linda. Eu pesquisei, eu fiquei surpreendida lá com o pessoal lá. Muito surpreendida, assim. E eu sou chata. Você já é. Mas é. Todas nós. Olha só, duas mulheres lindas. Ninguém tá satisfeito nessa vida, né, gente? Tchau. Ah, Marco, eu já tô indo pra casa. Se precisar, você vem aqui, tá bom? Bem, obrigada, meninas. Tchau. 402. Vocês vão ter que ficar me aturando, gente, porque eu tô que tô. Eu não gosto de elevador, assim, eu tenho fobia com elevador de serviço. Parece, principalmente quando ele tá todo encapado por conta de mudança, parece um quartinho de... aqueles quartinhos de hospício. Eu me sinto um tanto quanto claustrofóbica. Vamos lá e...
Amor, me ligou agora, vocês devem ter ouvido o barulho. Amor! Amor, você tá vestido? O quê? Você tá vestido? Não. Eu vi já, acabei de ver no Insta Stories. Ah, tá vendo? Eu crente que ia fazer a surpresa pro Marco. O Marco viu no Insta Stories. Você tá linda. Tá bonita, amor. O que, que você achou? O Marco nunca me viu de cabelo escuro. Já nunca. Tava ruiva quando já a gente se conheceu. Foto, né? Foto, ah, já. Sim, fotos de quando eu tinha 16 anos de idade. Pega aí. Eu tô editando os vídeos aqui. E vai ter esse aqui pra editar também. O Marco fica aqui. Editando não, né? Eu corto a música. O que demora é. Galera, tem show da Back to the Past no YouTube. Eu vou deixar linkado aqui no box de informações pra vocês assistirem o Marco cantando e os meninos. Olha o cabelo, como é que tá? Não, você tá, a gente tá contra a luz. Ah, tem no contador de tempo aqui. O celular é bom, hein, bicho? Ficou linda, né? Olha. Vocês acham, meus amores? Ficou legal mesmo, hein? Totalmente 80s. Ficou muito anos 80, eu tô me sentindo muito anos 80. Nossa. Eu tô morrendo de fome. É, não. Bom, meus amores, eu acho que a gente pode terminar esse vlog por aqui. Deixa-me abaixar pra ficar um pouquinho mais na luz pra vocês. Ó, você tá com um negócio acima de sal aí, ó. Amor, acende a luz. Ó, vai derrubar o refrigerante aí. Amor, acende a luz, por favor. Ah, melhorou. Então, meus amores, aguardem porque vai vir um próximo vídeo no qual irei explicar acerca dos procedimentos, como sair do ruivo e voltar ao castanho, porque não é tão fácil, não é apenas jogar tintura no cabelo. E, nossa, eu tô com a impressão de que o áudio tá desincronizado com a voz agora. Se tiver, perdão, gente. É a primeira vez que estou usando o celular pra gravar, irei melhorar, aprender. Enfim, meus amores, muito obrigada por me acompanharem nessa jornada que é muito significativa pra mim. Nova fase, nova era e... Enfim. Já sabem o protocolo, né? Deixem o like, inscrevam-se no canal, sigam-me pelas redes sociais, Acorda Bonita no Instagram, no Facebook e Karina Viega no Snapchat. E... se estiver aí de bobeira, assista ao último vídeo aqui do canal. Beijos e até a próxima.